Você sabe que a culinária inglesa é considerada a pior do mundo? Vocês já viram a camisinha da mulher? Vocês já se apaixonaram à primeira vista? Vocês repararam que a rainha da Inglaterra está sempre de bolsa? Pra mim, foi verdade que o Hitler era gay? Vocês repararam? Não tem criança em filme sobre a Roma antiga. E quem é esse Paul Grande? Alguém aqui conhece Paul Grande? One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, four. How strong!